Esta mãe diz que a filha nem conseguiu dormir de tanta ansiedade. Para rever os colegas, voltar à normalidade da escola, das aulas. A direção desta escola adotou todas as recomendações necessárias para um retorno seguro, com aferição de temperatura, totem com álcool em gel e marcação de distanciamento social. Tivemos encontro com infectologistas e preparamos toda a instituição para recepcionar as famílias de retorno ao ano letivo. Mas nem todas as escolas vão voltar com as atividades presenciais neste quarto ciclo de reabertura. Este colégio, por exemplo, que fica aqui na Avenida Djalma Batista, decidiu adotar os próprios protocolos de segurança e atrasar um pouco mais as aulas presenciais. Nós optamos em voltar somente depois de 15 dias do retorno, daqui duas semanas, justamente para fazer o acompanhamento da curva, né, da pandemia, para ver como vai estar a situação na nossa cidade. As instituições que não voltaram presencialmente continuam transmitindo aulas pela internet. Algumas escolas que já retornaram com as atividades adotaram o ensino híbrido, parte presencial e parte nas plataformas digitais.